Olá meninas, mais um videozinho do é nice. Vamos pegar um assunto louco aí. Acidentes. Eu tava pensando esses dias aí, tava vendo o pessoal falar, ah, caiu, sofreu acidente. Você sabia que a grande maioria dos acidentes é por distração? Sim, distração. Você por um acaso tá distraído olhando pra menina do lado e dá no traseiro de um marcha. A pessoa entra sem olhar, é distração, velho. 98% dos acidentes são distração. 2% é falha mecânica. É distração do dono. Vamos jogar mais um pouquinho de distração do dono, pra não cuidar da manutenção do veículo. Você ganhou, filho. O outro coçou no saco. Então, a grande maioria dos acidentes é tudo falta de atenção, velho. Atenção ao semáforo, atenção ao buraco, atenção àquela manchinha de óleo. É tudo falta de atenção os acidentes. Então a gente tem que ter um pouquinho mais de atenção, igual o acidente. Imagina, pegou a placa. Imagina se tivesse alguém no ponto de ônibus, né? Tinha acertado a pessoa. A gente tem que ter um pouquinho mais de atenção em tudo. Atenção no dia a dia, atenção no trabalho, atenção em tudo, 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 tudo. Se não tiver atenção, vamos pro chão. Igual essa nova lei do celular, do GPS, do putaria 4. É tudo pra atenção. Alguém vai ficar sem TV a cabo, se chover. Então isso aí tudo é falta de atenção, entendeu? Por isso que eles querem que você tenha mais atenção. Mas você entra na seguinte situação, vamos aí pro mérito. Você tá no viva voz ali, pilotando, igual eu tô conversando com vocês, tô falando aqui. Isso aqui é uma distração, sabia? Uma total falta de atenção. Conversar com vocês aqui, ó, fazendo videozinho e comentando sobre o nosso dia. Isso aqui é uma falta de atenção. Ainda bem que no capacete não aparece a minha boca. Não poderia dizer que eu tô falando no celular. Entendeu? Tá bom, pedaço. Peraí. Aí de sofrer um acidente, um pouco de culpa é sua, um pouco de culpa é da outra pessoa. Tudo falta de atenção. Ó, o cara deu pisca, parece que, será que ele não ouviu ouvindo? Ele enfiou de propósito? Ou será que foi uma falta de atenção dele não ter olhado no retrovisor direito? Entendendo como que é a coisa? Eu tenho total atenção, eu sei que aqui do outro lado, ó, as duas pistas ali, o asfalto é uma porcaria. Então eu tenho que ficar desse lado, é uma atenção que eu tenho que seguir. Para não sofrer acidentes. Entendeu? Igual aqui, tem um radar. Eu tenho que ter atenção, eu tenho que passar 70 por hora. Se não passar 70 por hora, é uma falta de atenção e eu tomo uma multa. Entendeu? Então, a gente tem que ter um pouquinho mais de atenção em tudo na vida. Então, é isso aí, pesadinha. Tá pressão no vídeo e fui! Uma atenção, fechou ali, fecha cá. Entendeu? Eu fui agora de vez.